E aí galera, o Stressed aqui com vocês, trazendo hoje mais um vídeo pro canal, mano. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo a dica que, mano, disparado tá sendo a mais pedida aí pra eu fazer vídeo, que é como upar suas armas mais rápido nesse COD MW2. Então eu tenho algumas dicas pra você tá upando ali mais rápido. E no finalzinho também vou estar ensinando ali alguns glitches que tem dentro do modo ali específico que fazem você dar um boost de XP ainda maior, mano. Então, não esquece de deixar o likezão nesse vídeo aí, bora bater 1.000 likes nesse vídeo. E é claro, se chegou agora, se inscreve aí, aqui é o canal com mais conteúdo de multiplayer de COD no Brasil. E mano, eu tô fazendo a cobertura completa do MW2 com gameplays, dicas, reacts, opiniões, notícias. Então mano, você não vai se arrepender de se inscrever aí, e a sua inscrição me ajuda demais, você não sabe como, mano. Então é isso, bora lá pra essas dicas. Bom, começando com modos de jogo, então, quais são os melhores modos de jogo para você estar upando ali suas armas mais rápido, mano? E o melhor disparado e o mais fácil para estar fazendo tudo isso é um modo chamado invasão. E por que que ele é um modo mais fácil? Primeiro, aparentemente ele tá dando triple XP de arma, então só disso daí já é muito melhor do que jogar qualquer outro modo. E além de tudo mais, ele tem bots. Então, para quem não sabe, esse daí é o Ground War com bots. Então, parece que são 25 players e 25 bots em cada time. E, cara, os bots, eles dão XP como se você matasse um inimigo de verdade, cara, como se fosse um player. E tem muito por aí, eles são bem fáceis de matar. Então, por isso que esse modo aí acaba sendo muito útil para você upar suas armas, principalmente aquelas bem ruinzonas. Então, mano, cara, vale muito a pena você jogar esse modo aí se tá tendo dificuldade para upar, que você vai ver que como vai fluir muito mais os levels das suas armas aí por conta do triple XP e dos bots, né? Sei que muita gente vai perguntar, será que eles contam para as camos e tudo mais? E não, eles só contam para XP da arma mesmo e para camo, para challenge, você tem que matar os players normais. E aí, cara, eu recomendo você upar suas armas nesse modo e goldar nos modos normais de jogo. E se você achar esse modo muito chato, porque realmente ele é meio cansado e tal, e tem muita gente que não curte, eu também não sou um grande fã desses modos de grande escala no COD, eu recomendo estar jogando modos objetivos. Porém, você vai upar bem mais devagar. Mas dependendo de quantas kills você pega, se você já tá pegando 40, 50 kills, você vai upar rápido também. Então, eu recomendo Zona de Conflito, Quartel General, são modos ali que tem um respawn mais redondinho e você consegue pegar mais kills e duram bem mais por ser um modo objetivo, né? Bom, e voltando pro modo invasão, que como eu disse é o melhor modo para você upar, o que você pode estar fazendo para estar pegando mais kills nos bots ali o mais rápido possível? E a principal dica é estar chegando perto dos respawns ali, perto dos helicópteros onde spawnam os bots, né? Então pega ali alguma casa, algum prédio ali que fica perto de onde estão spawnando os helicópteros. E eu recomendo principalmente você pegar arma de long range, então snipers, ARs, LMGs, essas coisas, tudo é muito fácil. SMG eu tava usando aí porque eu tava upando, aproveitei para já gravar o vídeo, mas não sou muito boa para estar jogando esse modo, então recomendo usar arma de long range. E aí, cara, você bota na sua classe o Inserção Tática, ele é um equipamento de campo daqueles lá e onde você botar ele você vai spawnar. Então ele é muito bom porque você chega no respawn inimigo e bota a Inserção Tática, já morre, já nasce lá. E recomendo botar a caixa de munição também, se você for farmar essa skill no bot. Que aí bota a Inserção Tática, bota a caixa de munição ali e vai levando o máximo de bot possível para você upar ali a sua arma mais rápido. E também, se você tiver algum token de double XP, como eu disse, esse modo já dá 3 vezes mais XP que o normal. Bota o token de double XP ali que você tiver de arma quando for upar nesse modo, que vale muito mais a pena ainda do que em qualquer outro modo de usar. E como eu disse, tipo, esse daí são os jeitos que vocês podem upar ali e tal, indo mais rápido. E tem uns dois glitches já que descobriram no jogo que dá mais XP, que eu acho que muita gente entrou aqui só pra saber disso, né? Eles também são no modo invasão. Então o primeiro glitch aí, você vai ter que usar o equipamento de campo mina de supressão, que é aquela mina de som que tem lá nos equipamentos de campo, e esperar spawnar um tanque. Na hora que o inimigo entrar no tanque, você taca essa mina de som em cima dele. Eu vou estar mostrando aí um clipe do cara fazendo para vocês verem como é. E aí, fazendo isso, olha o tanto de XP que você ganha. E cara, a arma que você tiver na mão é a arma que vai ganhar todo esse XP aí que tá dando. Então, mano, vale muito a pena você fazer isso com bazucas, escudos e tudo mais, porque você pega um XP insano e é um bug, né? Então, eles podem resolver a qualquer momento, dependendo de quando você vê esse vídeo. Talvez não esteja mais funcionando isso daqui. Porém, mano, se tiver funcionando ainda, vai lá que, como você pode ver aí nesse clipe, dá muito XP mesmo em um curto período de tempo. A parte ruim é que você tem que spawnar, esperar spawnar os tanques e eles só spawnam no 1100 em todas as partidas ali de invasão. Então é quase no final do jogo. Porém, mano, quando spawnar, não perde tempo, já vai lá, já tenta fazer isso e bota uma arma bem ruim na mão ali pra ela já upar o mais rápido possível.
E o segundo também é nesse modo aí, invasão, no 32 vs 32 normal ali também você consegue fazer, que é usar os veículos pra pegar kill. Como assim? Você bota ali uma arma ruim na mão, entra no veículo, e aí toda kill que você pegar no veículo, tanto, sei lá, pega kill com tanque, ou atropelando os caras, você vai ganhar XP pra arma que você tava na mão quando entrou ali no veículo. É outro bug também, né? Dependendo de como eu disse, dependendo de quando você vê esse vídeo, pode estar funcionando ou não. Mas, quando eu tô gravando esse vídeo aqui, dia 31 do 10, ainda tá funcionando esses dois glitches. E eles facilitam muito você upar, principalmente armas chatas, como bazuca, que tá demorando demais pra você upar, escudo, que você vai levar um bom tempo pra liberar challenge, a faca também é meio chata. Então eu recomendo usar essas armas aí e fazer esses glitches ali e tudo mais, combar tudo isso que eu falei aqui, você vai upar bem mais rápido, principalmente essas armas chatas, manos. Então esse daqui é o vídeo de hoje, eu trouxe algumas dicas bem legais e espero que ajude você. Se ajudou, não esquece de deixar o likezão e principalmente de se inscrever aí. Se tiver algum amigo que tá jogando com você, já manda esse vídeo pra ele também saber como upar as armas mais rápido, que tá chato pra caramba de fazer isso. Então ajuda aí seu amiguinho que vai estar me ajudando também compartilhando esse vídeo. E é isso, mano. Valeu, falou e até o próximo vídeo.